Pessoas super talentosas encontradas no TikTok. A mulher consegue ficar girando. Não, mentira, mano. Isso é caô. Isso é mentira, velho. Eu não tô acreditando, galera. Olha que negócio bizarro, velho. Mano, ela consegue controlar um olho. Olha isso. Não, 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 não,
Palmas, palmas. Não, mereceu, mereceu palmas. Porque, mano, quem um dia pensou em fazer isso? Eu duvido que alguém tenha pensado nisso, além dessa moça aqui. E ela mandou bem demais. O biquíni ficou perfeito, olha só. Que isso, tô desacreditado. Não, não, não. Agora, ah, não. Agora ela transformou o cabelo dela num bebê e numa numa mamadeira. Mano, essa mulher é incrível demais. Deu um Oscar pra ela. E agora, esse cara, a habilidade dele é comer um Big Mac de uma vez só. Pra quê? Meu Deus do céu, pra quê? Por que uma pessoa faz uma coisa dessa com ela mesma? O negócio do hambúrguer é você o quê? Saborear, você tem que saborear. Aquela uma mordida de cada vez para sentir todos os aromas e tudo mais. E o cara pega e enfia tudo de uma vez na boca. Só não vai gofar, meu filho. Engole, engole. Botou na boca, engole. Agora você vai ter que engolir tudinho, pedacinho, pedacinho. Comeu. Agora essa menina, ela consegue... Que isso? O braço dela tá de um jeito e ela... Nossa, vocês viram o ombro dela? O ombro dela vem daqui, ele passa aqui e volta. Meu Deus, isso, tá, isso é outro talento. Isso aí é talento de verdade, hein? Credo. Mano, bom. Eu não sei se isso pode ser considerado um talento, mas é o talento... Que isso? O talento desse cara é saber imitar um cachorro. É isso. Cada um com seu talento, né, mano? Não podemos julgar os talentos alheios, não é verdade? Só que, mano, brincadeiras à parte, pior que o cara consegue imitar muito bem, mano. Olha só. Que? Olha o pulinho dele, velho. Igualzinho o cachorro. Esta pessoa consegue desenhar com duas mãos ao mesmo tempo. Ela simplesmente pegou as duas mãos dela aqui assim, ó. Ela saiu desenhando ao mesmo tempo o mesmo desenho. Essa minha mão aqui, que é a minha mão esquerda, se eu pegar uma. Se eu tentar escrever o meu nome com ela, não sai nada. Porque essa mão aqui, ó, pode esquecer que ela existe. Só a direita que funciona. Mas esse cara aqui é impressionante. Imagina a concentração, a coordenação que ele precisa ter pra conseguir fazer isso aqui. Bom, agora o talento que nós vamos ver aqui é parecido com aquele cara que imita um cachorro. Porque o talento desse cidadão é basicamente saber como manusear uma salsicha. É isso que ele faz. Mas olha só que o cara é profissional. Ele é o melhor do mundo em rodar salsichas entre os dedos. Mano! E ele come, no final, a salsicha. É importante ressaltar isso. Eu achei justo até colocar em câmera lenta porque, mano, olha a habilidade que ele tem. Ele pega a salsicha que vai, que volta, que gira, que passa por baixo, que passa por cima, que vira pra lá, que volta pra cá. Que isso, mano. Parabéns. Eu confesso que no começo eu julguei a sua habilidade de manusear as salsichas, porém no final eu me surpreendi. Parabéns, você realmente é muito talentoso. Esta mulher disse que consegue falar com a boca fechada. Vamos ver então aqui, né? Meu Deus, pior que ela consegue falar com a boca fechada mesmo. Mano, e o mais engraçado é que eu consigo entender o que ela tá falando com a boca fechada. Será que eu consigo falar com a boca fechada? Eu vou tentar falar alguma coisa aqui, se vocês conseguirem entender o que eu tô falando, escreve nos comentários o que foi que eu falei, beleza? Os inscritos do mundo, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal. E aí, deu certo? Eu não sei se deu certo. Esta menina consegue fazer todas as horas do relógio com a perna. Olha isso. Ela vai chegar no zero? Não é possível. Não é possível que ela vai. Meu Deus, ela conseguiu trazer a perna dela do 10 até o zero. Meus amigos, o que é isso? Nós vimos aqui vários talentos encontrados no TikTok. Se você gostou desse vídeo e quer mais como esse, deixa o joinha aqui no vídeo para me ajudar e se inscreve no canal. Até mais.